Com três anos eu já descobri que ele ia ser cantor. É, com seis anos eu dei o primeiro violão para ele. E Cantando. aí é, eu observava, porque quando eu tava no carro né, Tocando uma música, escutando ele cantar lá, então ele cantava em cima do tom, né, bem afinadinho, é, no compasso certinho E só aos três anos a, é, a partir dos três anos ele nem falava direito hum. e já cantava, entendeu? Aí o falou, cara. Aí eu oba. falei, ele, vai ser cantor, não tem como aos três anos aos três cara. anos de idade que, como é que ele fazia ele cantava no, juntinho com o é, cantava a gente eu, eu colocava lá tipo Zé de Camargo Leonardo, Leonardo né no, no, na, era fita cassete uhum. ainda aí eu ficava escutando ele lá atrás eu tava na cadeirinha lá atrás aí ele cantando assim sabe às vezes nem falava direito nem sabia falar as palavras direito mas assim no tom e com passadinho entendeu e aí, eu, inclusive o filho dele também, o Bernardo, é, até postei um vídeo hoje, que hoje é aniversário do Bernardo, né? Ele está completando 10 anos hoje. Eu postei um vídeo de quando ele tinha por volta de uns 4, 5 anos, ele cantando, né? E cantando em cima do tom e, e compassado também, assim como era o pai, entendeu? Uhum. E aí é, começou quando. Porque eu, eu sempre fui muito. Eu sempre gostei de fazer as coisas bem feitas, assim, para não. Já que você vai fazer uma coisa, faça bem é, feita. Se você for fritar um ovo, se você for capinar um lote, que seja né? o melhor que seja, ovo, que, que, que seja bem feito. <laughs> então, é, eu acho que isso é, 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 é muito importante. E aí, logo quando eu vi que ele ia ser cantor, eu já comecei a colocar ele em, em aulas de canto, né? É, alguma aula de violão. E aí foram muitos anos. é quando teve a a muda voz ele perdeu a voz porque o é, que que acontece? É, eu, eu vi outros e outros artistas que cantavam muito quando era criança e depois ficaram velhos, perderam a voz e pararam de cantar. E aí quando ele ele estava vi que ele estava né, perdendo a voz, da muda a voz, o que que eu fiz? Eu comecei a fazer um tratamento com com a fonoaudióloga, um otorrinolaringologista e uma professora de canto em conjuntos para não deixar ele perder a voz. Mas é porque acho que o músculo da voz ainda não está tão formado assim, é Ele não está e aí dá calo. Ah, aí é cara. onde dá o calo. Porque né? é músculo, né? É um músculo, como o. Co como as a criança, mãos, o músculo é... ainda está frágil. É. Não pode forçar tanto. Não, pode forçar. Caramba. E aí o que acontece? Ele começou a dar uns nódulos. Nódulos você sabe o que é um nódulo, né? É como se fosse um calo d'água, de... né? Quando você é, faz muita academia, né? Uh -huh. Não faz isso? Você nunca pegou na enxada, eu tenho certeza, não, né? Não, na enxada também Ai, da casa. Deus, não. <risos> então, <risos> então aí começou a dar uns nodos, teve uma vez que ele teve que ficar um, um mês sem conversar. Para não porque o do nódo vira, vira o o calo. Aí ele foi fazendo um tratamento, né? Aí a gente fazia todo mês uma filmagem das cordas vocais, né, junto com a fono e junto com a professora de canto, a gente e, uh, e aí foram... Foi dois anos de tratamento. Isso com quantos anos? Ele estava com 14 para 15 anos. Mas ele anos. chegou a perder... Não, ele começou a... A voz ficou feia. Começou a ter aquele rockdown na sim. voz. E aí ele não... Não sei se você já prestou atenção na, numa... Num no, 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 no adolescente, quando está mudando a voz, uh -huh. você perdeu aquele... Ah, ah, faz é, aquele... É né? oscilação, a né? É oscilação. Aí começou a fazer isso. E aí a gente pegou... Né, eu procurei né os, os profissionais corretos e graças a Deus até porque é, a voz dele tem um porquê também porque foi bem trabalhada viu